Este é o Gabriel. Em setembro, ele embarca com um amigo para Nova York. Desde 2013, ele tem a tradição de viajar para os Estados Unidos. E mesmo diante da crise econômica e do aumento do dólar, ele não mudou de ideia. Apesar do dólar ter aumentado, é que as companhias aéreas têm feito bastante promoções nas passagens, né? Eu acabei aproveitando uma delas, realmente compensou por causa disso. Lucas é proprietário de uma agência de turismo e conta que o mês de julho não está bom para o segmento. O movimento caiu cerca de 20% se comparado ao mesmo período de 2013. Essa queda com relação a 2013 de 20% é o reflexo tão somente da nossa economia fragilizada, né? Então o setor ele também passa por momentos difíceis, mas assim criando, buscando alternativas para poder realmente driblar essa crise. Segundo dados da Associação das Agências de Viagens, em Uberlândia, a venda de pacotes de viagens e passagens no primeiro semestre de 2015 variou entre 20% e 30% em comparação ao mesmo período de 2014. Lucas explica que o ano passado foi atípico e a crise no setor de turismo estava só começando. A Copa do Mundo, de maneira geral, foi um fiasco, né? Realmente não representou nada para o segmento do turismo, ela foi muito fraca, né? Então aprendemos com esse evento que podemos nos fortalecer mais, podemos nos organizar mais, tem as Olimpíadas já está às portas, né? Então assim, fazer a preparação, buscar realmente formas de captar esse cliente, captar esse estrangeiro que vem para cá, mostrar para ele um grande espetáculo e tirar proveito do momento que é tão oportuno para o comércio, não só para o turismo, mas de uma maneira geral para o país como um todo. E para não deixar de viajar mesmo diante da crise econômica, Gabriel conta que o segredo é pesquisar bastante antes de arrumar as malas. Acho que o segredo é procurar promoções, né, realmente que você possa aproveitar, você possa gastar menos e aproveitar da mesma maneira. Você sempre ficar procurando esses sites, né, que você realmente sabe que são sites idôneos, que vão realmente onde você vai procurar as promoções de passagens aéreas, né, hospedagem também é interessante, pacotes. Então é sempre ficar de olho, né, que você sempre vai achar um pacote, uma passagem com preço interessante que talvez vai valer a pena você viajar.